Ih, rei. Peguei um botão aqui, hein? Olha aqui. Olha aqui, botão. Botar de isca. Aí, por isso que eu não pego aqui. Olha o tamanho. Ó. Que aí, traíra? Aí. Carreira de moça. Um a um, então, ué. Não, aí. Tá aí. Não tá nada. Botar de isca. Vai de isca. Aqui vai. Vai pro lá. Não. Que isso, rei? É isso, rei? É peixe rei mesmo. Que isso, rei? Deixa ele viver. Vem aqui, ó. Não vai ser só ele. Tem um monte de bate-moitinha. A minha mãe sempre fala, meu filho, qual o primeiro peixe que você quer? Ela falava? Ah, pra botar disco então, no caso, né? Não, esse aqui não. Esse aqui, não. Ali, rapaz, aquele cara de costa aqui. Não, tô tirando. Ih, rapaz, ele cara de costa. Eu tirei, meu filho. Tirei, vou escalar agora aqui pra. Pra um peixe bruto. Peixe bruto. A skin. Um a um, não tem peixe no quadro não? Não, tem não. Ah, não. Tá certo. Tá certo. Tá certo, Brutality. Tá filmando, acho que tá filmando direto. Você pode cantar muitos amores. Opa, tá bom. Aí, brigou bem, ficou agarrado, duas em pedra, você viu? Hã? Vê quem? Sofia? Ah! O quê? Ué? Não para não, rei! Ah! Jogou só pra onde? Já tá com peixe, tá? Sai, ó. Veja mesmo. Eu peguei esse peixe. Ai. Ótimo lá, aí, ó. Brutinho. Vamos partir agora pra essa altura dela. Mas tá virado pra. Eu liguei a câmera aqui, rapaz. Liguei a câmera de volta, cabeça. Caraca. Olhei de velho. Tá filmando, viu? Bota lá onde, rei? Mas. Agora apareceu o saco, viu? O Miguel filmando pra trás, gostei, Miguel! Vamos com o gadinho. Bota vergonha na cara, gente. Agora deixa ela cair e ir embora. Ai, me dá aquilo, eu tô revolto. Tá. Pô, me dá essa aqui, João Paulo. Coloca essa aqui no. Não, bora achar, não faz não, se furei a gás dela. Tranquilo, Miguel, tá tranquilo. Não vou pegar mais peixe, não, um só tá bom. Só pro Mariano, só pro Mariano. Meu Deus, seu nome vai sujar. Só pro Mariano. Da Mariana, você tá com o celular aqui? Eu ia colocar o celular assim na mochila e jogou o celular na areia. Aí, já fez o par de meia já?
Posso ir embora, né? Pode ir embora, né? Vai, vai. Então, vai. Já realizou seu sonho. Achei agora aí, ó. Achei lá. Varinha pega mesmo, varinha porreta. Ai, ai. Ai, cagada do caralho. Você ter perdido mais não sei quantas vezes também, né? Alguma coisa não. Eu achei que era maior que deu uma onda aqui, velho. É, tá, foi uma porrada boa. Como é que vão tirar ela de barranco?